E nós temos ali a imposição de limites, visando exatamente cortar o abastecimento de insumos para os garimpos ilegais. E nós estamos agora, nas próximas fases, com a ação no território, tanto da Polícia Federal, quanto da Força Nacional e das Forças Armadas. Então, nós temos etapas dessa operação de desintrusão. Friso que além do território Yanomami, que já está começando hoje, nós temos mais 6 que constam de uma decisão do ministro Barroso, que também, cujo planejamento começou já, de modo que nós teremos, como o presidente Lula orientou, essa determinação de que as terras indígenas não sejam objeto de ações ilegais. As Forças Armadas vão funcionar também? As Forças Armadas vão ajudar lá no território de Roraima? Inicialmente, temos hoje a atuação justamente da Força Aérea, sob comando do Ministério da Defesa, do seu comandante da Aeronáutica, com a zona de exclusão aérea. E nós teremos também uma presença do Exército no apoio logístico, de modo que há plena integração entre a Polícia Federal e as Forças Armadas. E a responsabilização, já tem alguma coisa? Nós temos um inquérito policial recentemente instaurado, por minha determinação, relativo ao crime de genocídio. Esse inquérito tramita em Roraima, na Superintendência da Polícia Federal. Há outros inquéritos policiais e certamente todas as pessoas que envolvidas no genocídio, nos crimes ambientais e na exploração ilegal do garimpo e também no desvio de dinheiro público da saúde, serão chamados a prestar esclarecimentos nesse inquérito e, claro, que ele será apresentado ao Poder Judiciário. Ministro, o senhor falou de outras terras indígenas. No sul da Bahia há uma reclamação constante de invasão lá naquela região. Isso já chegou ao conhecimento dos senhores? Também está incluído esse território lá? Houve uma ação da Polícia Federal lá em apoio à Polícia da Bahia. Houve uma reunião, inclusive, com a presença do governador da Bahia e do chefe da Casa Civil, que é da Bahia também, ministro Rui, de modo que há também uma ação conjunta do governo federal e do governo da Bahia lá. Perfeito. Obrigado, pessoal. Ministro.